O programa de regeneração é o resultado de um longo e sistematizado exercício de formulação estratégica coordenado pelo Conselho de Administração da Sonangol EPE e que contou com a participação dos gestores das subsidiárias e direções da Sonangol EPE. Tal exercício teve início em dezembro de 2017, com a elaboração e posterior apresentação do levantamento da situação nas subsidiárias e direções a 31 de dezembro de 2017. A 23 de março de 2018, foram aprovados em sessão do Conselho de Direção os Objetivos Estratégicos Corporativos para o Horizonte Temporal de 2018-2022. Posteriormente, a 11 de junho, foram aprovados em reunião ordinária do Conselho de Administração as diretrizes corporativas, ou seja, a visão, a missão e os valores da Sonangol EPE. Finalmente, no mês de setembro, o titular do Poder Executivo procedeu à aprovação do referido programa. A Sonangol, enquanto empresa detida integralmente pelo Estado angolano, é a entidade que operacionaliza as ações relacionadas ao setor petrolífero nacional, pelo que a sua estratégia não pode estar dissociada das grandes linhas orientadoras definidas pelo Estado. Assim sendo, o Programa de Regeneração teve como referências as diretrizes estratégicas estabelecidas no Programa de Longo Prazo Angola 2025, bem como os demais instrumentos de programação de médio e curto prazo que, de certa forma, materializam tais diretrizes, nomeadamente o Programa do Governo legitimado nas eleições de 2017, o Plano Intercalar do Governo para o período de outubro de 2017 a março de 2018, e o Plano de Desenvolvimento Nacional 2018-2022. Portanto, o Programa de Regeneração permitirá operacionalizar as estratégias a serem definidas pela Sonangol no seu plano estratégico. Na qualidade de empresa pública, a Sonangol EPE celebrará com o Estado o contrato-programa de modo a assegurar a prosecução do objeto social em adaptação permanente à evolução das circunstâncias, inclusive técnicas e tecnológicas, e conciliar a eficácia económica da empresa. A Sonangol definiu como diretrizes estratégicas as seguintes. Missão: contribuir para a sustentabilidade e o crescimento da indústria petrolífera nacional, de formas a garantir maior retorno para o Estado angolano, dando suporte à participação das empresas e dos quadros nacionais nas atividades do setor para o desenvolvimento socioeconómico de Angola. Visão: tornar-se numa empresa de referência do setor petrolífero no continente africano, comprometida com a sustentabilidade. A visão aprovada assenta em três pilares, designadamente: a empresa de referência do setor petrolífero, onde pretende reforçar o foco na cadeia de valor do petróleo bruto e gás natural, detendo reservas de petróleo e gás, capacidade, competências e eficiência operacional. Continente africano, perspectivando a integração na SADC por via de parcerias estratégicas regionais e visando atingir novos mercados do continente. Sustentabilidade, que implica maior preocupação com a qualidade, saúde, segurança e ambiente, a lucratividade no curto, médio e longo prazos, o investimento em energias renováveis e o desenvolvimento de bioenergias, sem descurar da responsabilidade social corporativa. Representam os valores corporativos da Sonangol EPE os seguintes: a humildade, disciplina e seriedade, a conduta ética, o alto desempenho, o respeito pelas partes interessadas, o trabalho em equipa, a lealdade e o rigor. A Sonangol EPE conta com uma nobre história de 42 anos de existência, forte expressão ao longo de toda a cadeia de valor petrolífera e valioso capital humano, pelo que a companhia será regenerada, fazendo a exaltação da sua história e da capacidade técnica e talento dos seus quadros, para, através do programa de regeneração apresentado, atingir os objetivos estratégicos definidos para o grupo no quinquênio de 2018 a 2022. Neste sentido, este programa visa fazer a regeneração do grupo empresarial e maximizar o potencial dos ativos, tendo por base a visão, objetivos estratégicos do grupo: regenerar a Sonangol
de modo a torná-la mais competitiva e rentável, com o foco na cadeia primária de valor, observando os padrões internacionais de QSSA. Contribuir para a melhoria do desempenho do setor petrolífero em Angola. Impulsionar e intensificar a atividade para substituição de reservas e o aumento da produção de hidrocarbonetos a médio e longo prazo. Promover a prospeção, pesquisa, desenvolvimento e produção de gás natural com vista a garantir a disponibilidade para utilização interna e a exportação. Promover o aumento da cota de produção interna de petróleo bruto, reforçando o papel da Sonangol Pesquisa e Produção, tornando-a mais eficiente. Fomentar e incentivar o desenvolvimento de uma indústria nacional robusta de suporte ao setor petrolífero. Aumentar a capacidade interna de produção de refinados para reduzir a dependência das importações. Consolidar a integração dos negócios de refinação, transporte, armazenagem e comercialização de produtos refinados com foco na promoção da eficiência e na liberalização do mercado de combustíveis. Otimizar o desenvolvimento organizacional do capital humano e tecnológico para o incremento da produtividade da empresa. Enquanto sociedade comercial, a Sonangol EP opera em toda a cadeia de valor do petróleo bruto e do gás natural e, de forma complementar, opera em várias indústrias, nomeadamente serviços aéreos, serviços de telecomunicações, gestão de participações financeiras, imobiliária, serviços médicos e medicamentosos e serviços de educação e ensino. O programa de regeneração abrange toda a cadeia de valor da Sonangol e negócios complementares e vai envolver a análise de aspectos organizacionais, estratégicos, processos, investimentos, entre outros. Por forma a dar continuidade às iniciativas e investimentos em curso ou planeados, bem como identificar novas iniciativas no decorrer do programa de regeneração, o mesmo encontra-se dividido em 3 blocos operacionais e 1 bloco de sustentação organizacional que visa suportar a atividade da organização como um todo. Negócios nucleares, com foco na cadeia de valor de petróleo bruto e gás natural e no desenvolvimento operacional das subsidiárias e participadas da companhia, presentes nesta cadeia e desenvolvido em 6 blocos. A exploração e produção, refinação e petroquímica, LNG e LPG, logística de combustíveis, distribuição e comercialização, continuidade de negócio, reestruturação financeira e portfólio, com foco na maximização do desempenho financeiro da companhia através de boas práticas de gestão e otimização da gestão de portfólio da organização desenvolvida ao longo de 3 blocos: finanças corporativas, subsidiárias não-core e investimentos. Enquadramento regulatório, com foco no acompanhamento e compreensão das normas e princípios de regulação do setor, no sentido de garantir que todas as ações desenvolvidas ou decisões tomadas no âmbito do programa de regeneração estejam alinhadas e contempladas na regulação sectorial vigente ou futura e que contempla um bloco único de execução, o enquadramento regulatório do setor. Sustentação organizacional, com foco em ações estruturantes e transversais a toda a organização e que concorram positivamente para o desenvolvimento do programa através da execução de 3 blocos: digitalização, sistemas, tecnologia e segurança de informação, desenvolvimento de competências, capitalizando estruturas da Academia Sonangol, gestão da mudança, relações públicas e comunicação. Para maximizar o contributo do programa de regeneração da Sonangol EP de forma transversal a toda a organização e cadeia de valor petrolífera, é relevante compreender
para que Objetivos Estratégicos 2018-2022 contribui cada bloco operacional deste programa. O presente quadro ilustra esta relação, indicando claramente os casos onde existe tal contribuição. O programa de regeneração está calendarizado para um período de 30 meses com objetivos específicos a materializar por fases. Fase 0. Fase de preparação para o arranque da implementação, com um prazo de 6 semanas, contadas a partir da data de lançamento do programa. Fase 1. Implementação de ações com resultados no curto prazo, definição do roteiro de melhorias operacionais e de medidas estruturantes cujos resultados serão alcançados nos primeiros 5 meses de execução, após a conclusão da fase 0. Fase 2. Implementação do roteiro de melhorias operacionais e de medidas estruturantes a serem efetivadas ao longo de 24 meses. Os primeiros 150 dias de projeto são determinantes para criar uma dinâmica de transformação do grupo. Após criada esta dinâmica e endereçados os entregáveis de caráter mais urgente, a partir do 15º mês, será ainda reforçado o plano de capacitação e consolidação de conhecimento das equipas, no sentido destas tornarem-se cada vez mais autónomas e capazes de imprimir um ritmo de melhoria contínua em todo o grupo Sonangol. Nos primeiros 45 dias do projeto, vai decorrer a fase 0, com vista à revalidação do âmbito, confirmação e compromisso com os objetivos definidos para os primeiros 150 dias do projeto e a definição da matriz de riscos do programa de regeneração da Sonangol EP. O programa será desenvolvido por uma equipa conjunta de quadros da Sonangol e consultores a trabalhar diariamente na sua execução. As responsabilidades de cada uma das estruturas do governo do programa são as seguintes. Comitê Estratégico. Definir a estratégia do projeto, disponibilizar recursos para a realização do projeto e submeter aspectos estratégicos relevantes para a decisão do Conselho de Administração da Sonangol EP. Comitê de Coordenação. Confirmar o alinhamento do programa com os objetivos estratégicos da Sonangol e a alocação de recursos para gerir alterações de âmbito e novas necessidades decorrente das atividades realizadas. E também decidir sobre questões-chave que se verifiquem ao longo do programa, analisar e aprovar os resultados do programa. Direção do projeto. Assegurar a gestão diária do projeto, prazos, orçamento e produção. Identificar e endereçar possíveis obstáculos ou desvios ao plano de trabalho e providenciar suporte técnico e metodológico. Equipas operacionais. Executar, técnica e funcionalmente, as atividades previstas na abordagem metodológica. Coordenar e controlar o trabalho no dia-a-dia e identificar potenciais obstáculos, desvios ao plano de trabalho ou alterações de âmbito. Painel de especialistas. Fornecer uma visão crítica sobre as opções a adotar pela Sonangol. Identificar riscos e benefícios potenciais das opções estratégicas a adotar pela Sonangol e aportar conhecimento especializado e participar em sessões de trabalho críticas. Painel de execução e qualidade. Contribuir com conhecimento específico para o programa e para o controlo do mesmo. Garantir o correto envolvimento de especialistas nos principais temas técnicos e endereçar no âmbito do programa. Controlar a qualidade dos outputs de acordo com os padrões internacionais, Standard Deloitte e a exigência do grupo Sonangol. Painel de supervisão. Garantia do compromisso institucional e supervisão transversal da equipa alocada ao programa, sempre que necessário. Para maximizar o respectivo impacto, o programa de regeneração
deve respeitar os seguintes princípios-chave: elevado envolvimento e compromisso de gestão de top, projeto inclusivo com forte componente de capacitação e prioridade a ações ativáveis e com resultado no curto prazo. Sonangol, por uma empresa mais ágil e mais robusta.